Boa noite, olá a todos. Boa noite, família querida. Nossa vida, mesmo antes de nos tornarmos adultos, é cheia de desafios, dificuldades e situações que chamamos de crise. Mas, na verdade, podem se tornar possibilidades infinitas de melhorarmos como pessoas. Quando entendemos a diferença entre os ismos da vida e a espiritualidade vivida dentro da verdadeira luz, entramos em nossos processos, o de despertar e o da expansão da consciência. Cada um tem o seu próprio propósito e seu tempo certo para descobri-lo. Nada acontece por acaso e nem na hora errada. Muitos devem estar cansados de ouvir a mesma coisa. Somos seres energéticos, de natureza multidimensional, existimos por um motivo. Neste momento, neste agora, reflita: qual faixa de frequência você está emitindo? Costumo dizer que é melhor ter paz do que ter razão. Mas sabemos que não é tão simples assim, porque nem sempre lembramos o que falamos, estamos humanos, e nem sempre reagimos como queremos agir. Nós ainda temos aquele instinto primordial de autodefesa e que se ativa muito rápido, é um gatilho rápido. Tudo se resume na emissão de energias. Quando alguém está emitindo uma energia positiva, sempre vai atrair pessoas com energia positiva. Entretanto, vai atrair pessoas extremamente negativas para interromper essa emissão positiva. Cada pessoa tem um universo dentro de si. O escritor Augusto Cury disse uma vez: o homem quer conquistar o espaço, mas ainda não aprendeu a gerenciar o universo das suas próprias emoções. Somos aqui uma família cósmica se reconectando, fractais da fonte, mas que no dia a dia vivem realidades diferentes. Nos reunimos para encontrarmos o que nos une, o que temos em comum. Então pare novamente por um momento e reflita: o que me faz vir a este lugar todas as noites no mesmo horário? Venho procurar o que ele tem de errado ou venho procurar o que pode me tornar alguém melhor? Aquilo que você pensa é aquilo que você atrai. Como você acha que se vê, você se torna. Até se alguém disser algo a seu respeito e você abrigar este conceito como sendo real, mesmo não sendo verdade, você passa a se imaginar daquela forma. Alguns acham o planeta Terra uma prisão, querem sair daqui, não veem a hora de deixar tudo para trás, mas quem tem acompanhado a aba comunidade tem visto fotos maravilhosas que pessoas têm enviado para o nosso canal através do e-mail e pensamos: que planeta lindo que nós temos, cheio de cores, riquezas, animais diferentes, flores maravilhosas, os céus que entardecem ou amanhecem de várias cores, meu lar. E quando você olha para uma Terra manipulada pelos controladores e mestres da ilusão, sua perspectiva é uma. É sofrimento, injustiça, conflito, tristeza, tudo o que existe de negativo por aqui. Ah, que mundo imperfeito, insuportável, não aguento mais. Quando olhamos pelo olhar da fonte criadora dentro dos nossos processos, enxergamos esperança, confiança e certeza de que as coisas estão acontecendo mesmo que não possamos ver. Ah, que gratificante é viver neste agora. Sim, é. Vivenciar experiências incríveis de desdobramentos em meditação, em momentos de relaxamento. Na reconexão com a nossa família cósmica, você percebe como é um paradoxo? Depois das coisas que nos acontecem e nos pegam de surpresa e baixam a nossa energia, nós precisamos respirar fundo e pensar: puxa, como deixamos isso acontecer? Precisamos lidar com a situação sem carregar culpa. E alguém um dia me disse: não se preocupe, o problema das pessoas é o problema delas com você, não é seu com elas. Então, o que eu compartilho de experiências
que vivo e consigo transmutar a energia negativa que chega até a mim em algo positivo e me impulsiona a continuar, eu vejo de duas formas diferentes. Como que eu vou abrigar aquilo no meu coração? O sentimento da raiva, da implicância, de querer ter razão, entender que a pessoa foi usada para fazer o que fez e nem está entendendo isso. Muitas vezes precisamos não ser rancorosos ou mal educados, mas rígidos em algumas atitudes. E mesmo assim nos julgam, porque se somos rígidos, afinal de contas, não somos da verdadeira luz. Mas, olhando por outro prisma, por que a rigidez? Para manter um ambiente saudável e edificante, não só na nossa vida pessoal, particular, privada, mas como canal para que todos possam acessar conteúdos que ajudem em seus processos. Aí vem a verdade inconveniente. Seres regressivos, sejam Reps, Grace, Anuna, Draco, seja lá quais sejam ou onde estejam, são fractais da fonte, como nós. Só que escolheram a desconexão. Mas originalmente não podem mudar de onde surgiram, por mais que desejem. E se os odiarmos e os amaldiçoamos, se jogamos pedras nos governantes e nos que estão no topo do mundo, até naqueles que estão no nível da base, da pirâmide, como podemos dizer que estamos despertando e andando para a frente? Porque esse ódio que emitimos, lá na frente vai voltar-se contra nós. Se até hoje não tivéssemos tido pessoas e canais que desejaram que não estivéssemos mais aqui, como poderíamos vencer esses desafios e aprender com eles? Cada dificuldade pode gerar frustração e trazer à tona: será que tudo isso tem valido a pena? Com certeza. Cada frustração gerada traz consequências e tudo o que fazem a seu respeito, a nosso respeito, vai ensinar a todos o que precisamos aprender. Não posso mudar as pessoas, mas posso mudar meu modo de reagir ao que elas fazem comigo. Se magos negros não nos perseguissem, como aprenderíamos a nos defender? E como eles vão entender que vivem em uma prisão que se perpetuará enquanto não mudarem de vida? Podemos não ter saído ainda da Matrix, mas estamos mais livres do que nunca, pode acreditar. E dentro do processo de expansão da consciência, nos equilibramos e recebemos mais energia, que vem de uma frequência superior, portanto, vibramos um pouquinho mais alto e isso aumenta a nossa capacidade de perceber e intuir, reconhecer as ilusões do dia a dia. Mas aí alguém diz: isso é impossível. A minha conta bancária é real, minha vida é real, minhas dificuldades são reais, tudo que eu faço é real, claro que é. Aproveite a carona na jornada que só termina quando acaba. Na verdade, o propósito da vida é nos preparar para o que vem depois da nossa experiência humana. O medo tenta nos paralisar em suas mais infinitas faces. Culpa, ressentimento, vingança, mágoa, falta de perdão, ódio. Tudo isso produz uma vibração baixíssima. Isso paralisa, prende, impede, bloqueia. Já o oposto disso tudo é o amor. O amor incondicional que recebemos da fonte, que não nos julga, não nos cobra, não nos torna superiores ou inferiores, eleva a nossa frequência e nos torna pessoas melhores. É a nossa escolha. Queremos isso para nós? Sim! O amor é a energia mais poderosa do universo e que nos conecta ao todo e uns aos outros. Qual vibração você escolhe? A do medo ou a do amor? A sua decisão vai transformar a forma que você vê a vida. Se queremos sair de manipulações e imposições, controle e dominação, não podemos querer mudar o outro agindo da mesma forma, manipulando, impondo, cobrando, exigindo, controlando, dominando. Não cobramos nada de quem não tem nada para dar. Despertar e expandir a consciência sempre valerá a pena quando nosso coração se abre, mesmo diante de nossas imperfeições, mesmo as que mais nos incomodam.
Aceitar não significa se permitir intoxicar-se com conteúdos ou pessoas que emitem energias negativas. É discernir o que aceitamos ou não. Qual roteiro você escolhe para a sua vida? Um roteiro de terror e medo ou um conteúdo edificante, uma lição de vida? Gratidão a vocês, regressivos, Raps, Grace, Draco, Anuna, Infiltrados, os sempre do contra, insetoides, seres inter e multidimensionais negativos que tentam nos parar e fazem de tudo para nos derrubar e nos deixar prostrados no chão. É por causa de vocês que aprendemos a levantar cada vez mais rápido. Aprendemos a discernir quando o ataque vem. E mesmo quando ele nos pega de surpresa, podemos em minutos saber o que fazer com aquela carga negativa de energia. Gratidão, poderosos do mundo. Porque se vocês não existissem, não haveria a nossa necessidade de sair da caixa e dos padrões do mundo, do sistema. Não haveria necessidade de evoluir, de transições, transformações, uma ascensão consciente para continuarmos em frente. Se odiarmos vocês, o ódio vencerá sempre o amor. Não aceitamos suas manipulações, seus jogos e a bola que nos passam, mas somos gratos. Tudo nos tornou quem somos hoje. Nós somos fractais do todo. O todo está em nós. Nós estamos no todo. Somos pedacinhos do universo, do cosmos, vivendo como humanos em um plano 3D. Só através da nossa liberdade podemos ajudar na libertação planetária. Só com uma mentalidade cósmica e do bem podemos enfrentar os opostos. Não podemos muitas coisas. Se nos olharmos no espelho agora, não podemos, com o poder da mente, mudar nosso biotipo. Mas através dos nossos processos, mudamos totalmente por dentro e assim cocriamos uma nova realidade, não só para a nossa vida, mas para a vida daqueles que estão ao nosso redor. Confiemos. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e, principalmente, muita da verdadeira luz.